nome é Verônica Pericena Olasco. Eu trabalho com gestão esportiva há alguns anos e sou presidente do Instituto Semente do Esporte. Nós começamos esse tipo de estudo porque percebemos a extrema demanda que existe nessa área e nesse ambiente de trabalho. E estamos dando início a uma proposta inovadora com três cursos, que são os cursos de elaboração de projetos incentivados na área do esporte, que vai usar as melhores práticas do PMI e que também vai trabalhar em cima da Lei de Incentivo Federal. E vamos trabalhar com elaboração e avaliação de projetos sociais e vamos ter um outro curso na área de gestão de academias, que nós percebemos e identificamos como fundamental para o desenvolvimento desse ambiente de trabalho. A nossa metodologia vem no sentido de incentivar o aluno a participar de forma extremamente ativa, trazendo questões que ele tem no seu ambiente de trabalho ou nas suas curiosidades profissionais. O nosso público-alvo são profissionais interessados em se aperfeiçoar na área de gestão esportiva, de modo a que essas pessoas tenham base na construção dos seus projetos e capacidade de argumentar de tal maneira que consigam captar recursos e possam desenvolver melhor essa área de formação. Então, a gente convida você a vir fazer parte desse time inovador, formado por pessoas dinâmicas, com foco em alcançar resultados planejados para desenvolvimento da gestão esportiva no Brasil.